casa, mãe querida. Tu és em nossa vida, vossa rainha dos céus. Estamos unidos a ti. A Virgem Maria, Jesus muito te estimou, e na tua humildade foste um exemplo. A santa direção foi ungida e a Jesus um povo santo preparaste. Mãe querida, tu és em nossa vida o Espírito Consolador.
queridos irmãos, que maravilhosas e especiais promessas que nós fizemos. Ao acompanharmos esse hino, irmãos, nós fizemos tantas coisas boas que assenta a Vorrosa, que Jesus, que o Santo Irmão Aldo desejam ver-se cumprir em nossas vidas. Por exemplo, irmãos, fazer conhecida ao mundo inteiro as maravilhas que a Santa Vorrosa faz acontecer em nossas vidas. Uma promessa maravilhosa, que ela espera que o Senhor, que a Senhora, que todos nós nos empenhemos em cumpri-la em nosso viver. Mas, irmãos, outra promessa que esse hino nos faz fazer, quando ele diz assim: a ti prometo, em minha vida, tudo fazer, para te servir melhor. Veja, irmãos, que palavra rica, que palavra poderosa, que você, que o Senhor, que a Senhora, que nós falamos. E a Santa Vorrosa, irmãos, de braços abertos, com o Santo Irmão Aldo, em nome de Jesus e de Deus, dizem amém. Eles desejam, irmãos, nos fazer fortes, destemidos, corajosos, para que nós façamos cumprir aquilo que prometemos. Que nós, irmãos, nos empenhemos. E sabe demais, irmãos, a Santa Vorrosa, o Santo Irmão Aldo e os anjos de Deus, eu tenho certeza plena, eles estão felizes quando olham para você, quando olham para a Senhora, para o Senhor que hoje aqui está. Porque, irmãos, estar nessa reunião é uma oportunidade para a Santa Vorrosa, é uma oportunidade para o Santo Irmão Aldo te fortalecer. Imagine, aumentar a sua fé, aumentar a sua compreensão no poder, na misericórdia, na justiça, na bondade do nosso Deus e Pai. Aumentar a sua sabedoria, querido irmão, querida irmã, para que na hora da dificuldade, o Senhor, a Senhora, você jovem, tome a melhor decisão para a sua vida: viver com Deus, viver com Jesus, viver com a Santa Vorrosa, viver com um anjo de luz à sua frente, ao seu lado, te apoiando e te orientando. Eles estão desejosos de assim fazer com todos nós. Por isso, queridos irmãos, é que eu desejo que a paz e a bênção de Deus esteja em cada coração aqui presente. Que esta paz, irmãos, te envolva ao ponto de fazer com que o Senhor, com que a Senhora olhe para todos os atos, observe todos os atos, participe de todos os atos com a certeza: estou com Deus, estou com Jesus, estou com a Santa Vorrosa, estou com Maria Santíssima. Se assim fizermos, irmãos, ao término desta reunião, não seremos os mesmos que aqui chegamos. Seremos, irmãos, filhos de Deus mais purificados, mais determinados, mais sérios, mais verdadeiros, como é a esperança do Santo Irmão Aldo de hoje nos fazer assim. Para iniciar, os irmãos, a nossa reunião, faremos uma breve oração. Portanto, quero convidar aquele que está sentado, aquela que está sentada, que puder, os convido a ficar em pé. Vamos pedir a graça e a bênção de Deus para a nossa reunião, para o nosso encontro com os anjos dos céus. Oremos. Bondoso e eterno Deus, nosso Pai Celestial, graças te damos, Senhor, por tão grande felicidade. Ao estar em nossa reunião na sede da Igreja Apostólica, trazemos dentro do coração, ó Pai, a convicção. Somos olhados pelo Senhor. Tua esperança, ó Deus, é que Jesus, teu Filho amado, nesta reunião seja honrado, valorizado, como merece ser. Por isso, ó bendito Jesus,
Nós, teus filhos, seus seguidores, os redimidos, pelo seu grande sacrifício, aqui nos colocamos diante do Senhor para te exaltar e bendizer. Agradecer tão grande sacrifício, ó querido Senhor, de deixar a glória de Deus, a beleza dos céus, e vir a esta terra trazer uma palavra de esperança, uma palavra de luz, um caminho para o retorno da humanidade ao seu nascimento, à sua origem. Ó Jesus, nossa gratidão, porque o Senhor se empenhou e bem cumpriu todos os desígnios de Deus. Assim, hoje, ó querido e amado Senhor, nós aprendemos, sob tua inspiração, a venerar, a agradecer, a amar e estimar a maior santa de Deus aqui na terra vivida, que deu a glória, a honra da humanidade te ver, ó Jesus, da humanidade te abraçar, da humanidade te ouvir. Aprendemos a dar o real valor à nossa mãe, gloriosa Rainha dos Céus, Maria Santíssima. Te veneramos, ó Mãe, por cuidar de Jesus, por ser o berço santo para que a vida dele pudesse se desenvolver, seu corpo nascer e sua missão aqui cumprir. Adorada seja, hoje e sempre, na vida do povo apostólico. Como também, ó Jesus, nós aprendemos com o Senhor entender que Deus o Pai é força, é poder, é glória, é verdade, é justiça. Verdade esta, ó querido Jesus, trazida ao nosso conhecimento, à nossa vida, pela santa e querida Vó Rosa, a santa e gloriosa que o Senhor formou, que o Senhor preparou, que o Senhor lapidou, ó querido e amado Senhor, para estar em nossas vidas, exercendo a sua grande promessa, que o Senhor voltaria e voltaria a dirigir o seu povo através de um Espírito vencedor, o Consolador prometido. Santa Vó Rosa, te adoramos, te exaltamos, te bendizemos. Te agradecemos pela grande vitória conquistada e por hoje estar a nos guiar, a nos levar a sermos como a Senhora, vencedores também. Adoramos e bendizemos também, ó querido Jesus, aquele que o Senhor colocou para ser o cuidador, o zelador da alma, da vida, do ser que se entregasse de coração em tuas santas mãos. Falo, Jesus, do nosso pastor, do nosso profeta, do nosso amado irmão, Aldo Dourado. Profeta querido, tanto te devemos, a ti, nossa exaltação sincera, nossa gratidão, nosso respeito, nossa reverência, mas também nossas súplicas, nossos pedidos. Querido irmão Aldo, que nesta reunião o Senhor esteja conosco. Abra o nosso coração, abra o nosso entendimento, faça com que nós ouçamos tua palavra, tua mensagem com toda a reverência, com toda a atenção, para que essas palavras produzam em nós transformação. Para que essas palavras, irmão Aldo, produzam em nós mais amor, mais fé, mais entendimento e maior sabedoria para vencermos as lutas de cada dia. Para isso aqui estamos, ó Primaz. Pedimos que o Senhor, dirigindo a nossa reunião, faça com que os anjos que aqui estão presentes cantem louvor e adoração ao nosso Deus, mas palavras inspiradoras também ao nosso ser, ao nosso coração, aos nossos sentimentos. Nossa gratidão, nossa veneração por esse início de reunião. Pela certeza, irmão Aldo, de que esta reunião será grandemente abençoada pelo Senhor.
não somente a nossa aqui na sede da igreja, mas todas que estão acontecendo, aquelas que vão iniciar, tenham elas a tua inspiração. E reunido o povo de Deus, se alimente nas virtudes, no amor e na misericórdia do Pai, nosso Deus e Criador. Na certeza que assim há de ser, nas tuas mãos está entregue a nossa reunião. Amém. Cantemos, irmãos, o hino Igreja Forte.
tristeza e nem luta nesta vida, que apague a nossa alegria, pois vivendo para ti, Santa Rosa, nos fortalece dia e noite, noite e dia, Vó Rosa. Problema e nem dificuldade que tire a nossa tranquilidade, pois confiamos em ti, Santa Rosa, que nos dá paz e muita felicidade, Vó Rosa. Thank you.
estar com a Senhora é o que mais sempre quero. Quero sempre merecer a Tua graça e a Tua proteção. Fazendo assim, ó Rosa, a Tua morada em meu coração. Eu te amo, vó Rosa, eu te adoro. Queridos irmãos, esta é uma das maneiras que a Santa Vó Rosa aprecia de ouvir o Senhor dizer. A Senhora, nós dizermos, irmãos, de que ela colocou dentro do nosso coração. Mas existem outras maneiras também. E é isso que eu quero convidar o Senhor, a Senhora, a você. Vamos pensar em quais outras maneiras podemos dizer: eu te amo, Vó Rosa.
Eu te adoro, vó Rosa. Ela quer ouvir. Vamos pensar. Para isso, irmãos, leio a mensagem base de nossa meditação nesta oportunidade. O título é este: O Primeiro Amor. O primeiro amor é a representação de algo que aceitamos como sendo de grande valor para a nossa vida, como a família, os filhos, os pais, o esposo, a esposa, o trabalho e as boas coisas que fazemos em nossa vida. Na verdade, o que define o primeiro amor é o quanto ele é grande e importante. Entretanto, na vida espiritual, o primeiro amor consiste no dia em que aceitamos de todo o coração, com grande alegria, o chamado do divino, ou melhor, o chamado divino do nosso Deus, o Pai, através de Jesus, nosso Senhor, da Santa Vó Rosa, que é o nosso Espírito Consolador da promessa, e do pastor de nossas almas, nosso santo irmão Aldo, para seguirmos este santo caminho que é a Igreja Apostólica, sua doutrina e disciplina, que são o rico tesouro da parábola de Jesus, descrita no Evangelho por São Mateus. Assim, o reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido num campo, em que um homem achou e escondeu, e pelo gozo dele, vai e vende tudo quanto tem e compra aquele campo. Com esta parábola, Jesus quer ensinar a preciosidade, o valor do reino de Deus e que tudo se deve fazer para alcançá-lo, apreciando o seu grande valor e deixando qualquer outro bem deste mundo para garantir a posse desse tesouro. Este exemplo de nosso Senhor Jesus refere-se ao fato de a pessoa aceitar de todo o coração a mensagem de nossa igreja, quando então passa a crer com todo o amor em Jesus, na Santa Vó Rosa, no Santo Irmão Aldo e em Maria Santíssima. E aceita a nossa doutrina e disciplina participando das reuniões, ouvindo com amor e fé as mensagens e o programa Hora Milagrosa. Ou ainda, participando do ministério de obreiro, corista, músico, com alegria em seu coração, sendo assíduo às reuniões. Entretanto, esse amor deve acompanhá-los até o fim de sua vida aqui na terra, sendo firmes, assim como foi a Santa Vó Rosa, que conservou um profundo amor pela igreja, por seu ministério, por Jesus, por Maria Santíssima e por todos nós. Ela nunca mediu sacrifício para servir ao nosso divino mestre e por nossa igreja apostólica deu a sua própria vida. Assim foi também com o santo irmão Aldo, que durante 44 anos nunca abandonou o seu povo, dedicou profundo amor por todos nós, apesar de sofrer muita humilhação, traição, injustiça e ingratidão, mas nunca perdeu o primeiro amor. De quando foi chamado por nossa Santa Vó Rosa
pois era o chamado de Deus, o nosso Pai. O chamado de seu Filho amado, nosso Senhor Jesus. Irmãos, irmãs, já pensaram o que seria de nossa igreja? Da vida de cada um de nós, apostólicos, se a Santa Vó Rosa, se o Santo Irmão Aldo, deixassem o primeiro amor, estaríamos perdidos neste mundo. Os planos de Deus e de Jesus teriam falhado. Mas bendita a hora em que esses santos aceitaram com todo amor e bondade o chamado de Jesus, nosso Senhor, e foram fiéis até o fim. Hoje, são santos poderosos com a missão importante de tomar conta desta igreja apostólica, guardar e amparar o povo de Deus até a grande e última vitória, consumando a obra iniciada por Jesus nesta terra com todo o poder, virtude e glória. Mesmo com esses exemplos maravilhosos que nos deram Jesus, a Santa Vó Rosa, Maria Santíssima, o Santo Irmão Aldo, além de uma doutrina e uma disciplina tão perfeitas, que tem todo o poder de transformar vidas, levar almas para os céus, alguns apostólicos perderam o primeiro amor, perderam a fé, a santidade, se entregaram novamente ao pecado, perdendo a oportunidade de serem felizes e abençoados. Há ainda casos de pessoas que ainda estão na igreja, mas perderam o primeiro amor. Faltam as reuniões, não cumprem verdadeiramente o seu ministério, seja como obreiro, como pastor, como regente, como músico, como corista. Em nome da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, como direção da Igreja Apostólica, lhes aconselhamos a meditarem nas palavras do nosso Senhor Jesus, escritas no livro do Apocalipse, por São João, em seus importantes avisos aos que não estão sendo leais, fiéis ao voto que fizeram no dia do seu batismo. Tenho, porém, contra ti, que abandonaste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste? Arrepende-te. Volta à prática das primeiras obras. E se não, venho a ti e moverei do teu lugar o teu candeeiro, caso não se arrependas. Essas palavras de Jesus, venho a ti e moverei do teu lugar o teu candeeiro, significam que ele moverá da sua alma toda a virtude, a unção do Espírito Santo de Deus, caso a pessoa que abandonou o primeiro amor não se arrependa. Por isso, estimados irmãos e irmãs, se arrependam. Voltem à prática do primeiro amor. Lembrem-se das palavras de Jesus, nosso Senhor. Pois perdendo toda a unção do Espírito Santo, perderão toda a proteção celestial. E isto é muito perigoso. Podemos constatar muitas vezes que irmãos que eram tão fervorosos em suas orações, dedicados à igreja, obreiros que não perdiam escalas de serviços, pastores que não faltavam às escalas de pregação, sem um motivo justificável, deixaram de ser consagrados, santificados, e alguns até guardam sentimentos ocultos no coração, esfriaram na fé, na prática de boas obras, já não são tão leais, sinceros para com Jesus, com a Santa Vó Rosa, com o Santo Irmão Aldo. Prezados irmãos, se arrependam, dobrem seus joelhos, peçam perdão a Deus, porque também deixaram de cumprir
o seu voto de batismo, voltem a servir com aquele entusiasmo, com aquele fulgor em sua alma de cooperar com a obra do nosso Deus, participando ativamente da nossa igreja apostólica, inclusive obedecendo à disciplina que nos foi dada por nosso Mestre, nosso Senhor Jesus. Esse conselho vos é dado de coração por nós da direção da igreja, porque cremos que a Santa Vó Rosa, que o Santo Irmão Aldo esperam daqueles que erram um arrependimento sincero, a sua volta ao primeiro amor. Nós temos um hino sobre o primeiro amor que diz assim: não podemos deixar o mundo nos levar e perder o amor. É preciso voltar ao primeiro dia, ao primeiro amor, e em Deus confiar. É preciso ouvir igual ao primeiro dia em que esta palavra, nesta igreja, vieste aceitar. Volte ao primeiro amor, vivendo em santidade, amor e sinceridade, se consagrando para o dia em que Jesus, com a Santa Vó Rosa, vier te buscar. Estimados irmãos, irmãs, examine o seu coração, a sua vida espiritual. Faça um exame de consciência. Se não estiverem como a Santa Vó Rosa, como Maria Santíssima e o Santo Irmão Aldo querem, se arrependam, se entreguem de coração a esses santos para não perderem a sua coroa de glória e que não venham sofrer as consequências do poder do mal que domina este mundo pecador. Queridos irmãos, nós temos recebido de Deus tanta coisa boa. Nesta igreja, irmãos, temos tudo o que precisamos. As coisas mais especiais de nossas vidas, nós recebemos aqui, das mãos da Santa Vó Rosa, das mãos do Santo Irmão Aldo, vindas de Jesus dos céus. Quando um dia convertemos-nos a esta igreja, quando um dia nós dissemos para nós mesmos: ó Deus, que bom ter o Senhor em minha vida. É por isso, irmãos, que nós precisamos e devemos refletir sempre: como está a minha relação? A minha relação com Deus, ela é aberta? Ela é sincera? Ela é verdadeira? Como eu estou me relacionando com Jesus, com a Virgem Maria? Ele e ela possuem prazer em estar comigo, me abençoando, me protegendo, me ajudando? Como está o meu convívio com a Santa Vó Rosa? O Santo Irmão Aldo, ele está podendo me abençoar, me proteger? Ele está feliz quando ele olha para a minha vida, para minhas atitudes, para os meus pensamentos? É preciso refletir, irmãos. Por quê? Porque, irmãos, Deus nos deu tanto, mas Ele também nos pede muito. Ele nos pede fidelidade. Ele nos pede respeito. Ele nos pede, irmãos, que sejamos justos para com Ele, para com tudo o que Ele nos ensina. Deus, irmãos, nesta igreja nos deu a oportunidade de vivermos. E veja, irmãos, que Ele jamais, o nosso Deus, poupou qualquer esforço para me alcançar, para alcançar o Senhor, para alcançar a Senhora. Ele jamais desistiu. Não importou por onde andei,
onde estive no passado. Ele nunca esqueceu de nós. Esteve sempre nos procurando nos aproximar, nos trazer para a sua graça, para o seu amparo, para a sua proteção. E uma única coisa que ele me pediu, a única coisa que ele te pediu, a única coisa que ele nos pediu, que nós o amássemos da forma que ele nos ama. E irmãos, eu, o Senhor, qualquer de um de nós, não podemos dizer que nós não sabemos a forma, a maneira que Deus nos ama. Por quê, irmãos? Porque se eu quiser saber como Deus me ama, basta eu olhar para a vida de Jesus, que deixou toda a glória, deixou toda a corte celeste e veio a esta terra trazer-me uma palavra gratuita, espontânea, uma palavra que me transformasse, uma palavra que me alinhasse com a vontade de Deus. É dessa forma que Deus me ama. Mas muitas vezes eu me esqueci disso. Nós nos esquecemos, a humanidade se esqueceu. Então Deus novamente disse, eu vou mostrar para a humanidade como eu amo a todos que criei. Então Deus formou a Santa Vorrosa. Enviou a esta terra. Muitos de nós que a conhecemos, que conversamos com ela, que recebemos os seus afagos, ou muitas vezes os seus conselhos, sabemos quanto ela nos amou, a maneira que ela nos amou, de uma maneira plena, totalmente, sem nenhuma restrição. A Santa Vorrosa jamais fez qualquer restrição a mostrar o quanto ela nos ama. É dessa maneira que a Santa Vorrosa, é dessa maneira que Deus precisa que nós amemos também. Mas ainda você pode dizer, ah, pastor, eu aprendi com a Santa Vorrosa, sim. Tive a oportunidade de conhecê-la, pedi muitas vezes seus conselhos, andei com ela, realizei trabalho com ela, ou não. Quando eu nasci, a Santa Vorrosa já era coroada nos céus. Eu não conhecia a Santa Vorrosa. E você não conheceu o Santo Irmão Aldo? Nós conhecemos. A maioria de nós que aqui estamos, o conhecemos. E de que maneira ele nos amou? Quem é de nós, irmãos, que não estamos lembrados, que muitas vezes estávamos aqui na reunião, terminava a reunião, nós íamos para a nossa casa, íamos para o nosso descanso, e o irmão Aldo ficava aqui, no escritório, cuidando da igreja, atendendo um a outro que necessitava de uma palavra, de uma orientação. E ele nunca, jamais, em algum momento, disse, eu estou cansado, não vou poder te ouvir agora. Eu estou cansado, não vou poder te atender agora, não vou te abençoar agora, porque trabalhei muito, porque estou cansado das pessoas que me maltratam, que insinuam, que falam contra o meu ministério. Jamais, em nenhum momento. O que víamos nele era o que precisávamos. Se precisávamos de carinho, ele tinha para nos dar. Se precisávamos de brandura, ele tinha para nos dar. Se precisávamos de uma correção, ele tinha a palavra correta para nos oferecer. Dessa maneira ele nos amou. Ou seja, desta maneira ele nos ensinou a amar. Mas você pode dizer, mas pastor, ainda assim eu não compreendo o que é amar a Deus como ele me ama. Eu quero te pedir, irmãos. Eu quero te pedir, irmã. Sabe aquele dia que alguém te convidou e disse, olha, vamos à igreja apostólica?
e você disse assim, ah, eu vou sim, eu quero conhecer, eu estou precisando, estou vivendo um problema muito grande na minha vida, na minha família, com meu pai, com a minha mãe, com meu filho, com meu esposo, com a minha esposa, eu vou conhecer. Sabe aquele dia que você veio, assentou-se no banco da igreja, começou a ouvir atentamente tudo o que acontecia. E você ouviu uma palavra, olha e pensou, meu Deus, o Senhor está falando comigo? O Senhor ouviu um hino, a senhora ouviu um hino e disse, nossa, que bonito esse hino. Parece que eu estou vendo os anjos a cantar. Esse é o primeiro amor. Exercite-o. Se você não está sentindo mais isso, quando vem à igreja, quando você assenta aqui, você não fica preocupado em querer ouvir o que está sendo proferido, o que está sendo ensinado. Se você ouve o hino e parece que aquele hino não falou contigo, não lhe trouxe nada, não trouxe um recado, não te chamou a razão, não abriu seus olhos, você está sem o primeiro amor. Retorne a ele. Retorne a ele. Quando chegar na igreja, você pare. Ó, irmão Aldo, eu quero te ouvir hoje. Igual aquele dia em que me converti a esta igreja. Ah, mas você pode dizer, pastor, eu sou tão jovem, tenho 16 anos, nasci na igreja apostólica. Para mim não houve esse primeiro dia. Para mim não houve esse primeiro amor. Será que não? Vamos lembrar. Sabe aquele primeiro dia que você disse para o seu pai, pai, eu quero fazer um solo. Eu vou ensaiar para fazer um solo. Ou você disse para sua mãe, ele disse, vamos ensaiar. E você pegou aquele hino que você gosta de ouvir na igreja, que você gosta de ouvir no computador, aquele que você gosta de ouvir no seu CD, e você começou a ensaiar. E uma hora você disse para você mesmo, está bom, vou pedir para o regente para cantar esse solo. Esse é o seu primeiro amor. Esse é o chamado de Jesus. Esse é o chamado da Santa Rosa. Esse é o chamado do Santo Irmão Aldo. Escute-o. Escute-o. E se você não está fazendo assim, quando o regente pega a lista e faz assim, ó, olha, quem pode fazer esse solo? Você se levanta automaticamente, se dirige para o microfone e começa a fazer, sem aquele entusiasmo, sem aquele envolvimento, sem aquela alegria, sem aquela expansividade. Você está perdendo o primeiro amor. Retorne. Retorne. É para o seu bem. É para a sua felicidade. É para o prazer de Deus. E o prazer de Deus significa bênçãos, proteção, amparo, sabedoria, entendimento. Sabe aquela hora que um dia alguém veio e disse, olha, a nossa congregação, a sede está precisando de um diácono. E você sentou e pensou, Santa Vó, será que eu posso ser um diácono da nossa igreja? E ela disse para você, filho, você pode ser. E você ouviu aquele chamado. Você procurou um pastor da igreja e disse, olha, eu quero ser um diácono, eu quero ser uma diaconisa. Aí você olhou no boletim, viu o seu nome, nomeado diácono da igreja, nomeado diaconisa da igreja, e você sentiu uma alegria. E você veio àquela primeira reunião, cuidou do templo, zelou para que a reunião acontecesse perfeitamente. E sabe agora, quando chega na sua casa e fala, meu Deus, hoje eu trabalhei tanto, o dia foi tão exaustivo, eu não vou para a igreja. Lá tem outras diaconisas, lá tem outros diáconos. Você está perdendo o seu primeiro amor. Retorne a ele. Como você vai retornar? Você fazendo um esforço. Você fazendo um empenho. Você dizendo para Deus e para si mesmo, a igreja precisa de mim. Assim como eu preciso da igreja. A Santa Vó Rosa precisa de mim.
assim como eu preciso dela. O Santo Irmão Aldo precisa do meu ministério, assim como eu preciso do dele. Esse é o primeiro amor, que neles nunca deixaram de existir, e que em nós também não pode deixar de existir. Nós devemos nos preocupar, irmãos, todos os dias, como estou fazendo? Porque se nós não fizermos essa reflexão, ela pode ir diminuindo a intensidade, o envolvimento, a alegria, o contentamento em participar. Sabe aquele primeiro dia que você disse, o meu coral, ele precisa de novos instrumentos. O meu coral, ele precisa de mais um instrumento com essa nota, com essa tonalidade, nesta nota. E você comprou o seu instrumento, começou a estudar, se empenhou para evoluir. Este é o primeiro amor. Sabe quando você começa a tocar um instrumento no automático, sem mais aquela preocupação, sem mais aquele envolvimento, aquela intensidade no instrumento que você toca, querendo transmitir para os seus sentimentos com aquelas notas que você produz? Isso é primeiro amor. Se não está acontecendo assim, retorne, retome o seu envolvimento, a sua vontade de fazer o melhor para Deus, fazer o melhor para Jesus, fazer o melhor para a nossa igreja, é o fazer o melhor para nós. É fazer o melhor para nós. Esse primeiro amor, irmãos, não pode acabar jamais. Ele precisa ser cuidado. Ele precisa ser guardado. Ele precisa ser incentivado a cada dia por nós. Porque não é Deus que deve incentivar o amor em mim. Sou eu, somos nós que devemos nos incentivar, nos envolver com a obra de Deus. Para então, irmãos, podemos fazer como São Paulo fez e quando disse a São Timóteo, combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. É isso que a Santa Rosa precisa, que cada um de nós pensemos. Assim a nossa igreja melhora, assim a nossa igreja avança, assim a nossa igreja vence. E assim somos protegidos, assim somos amparados, guardados. Antes, irmãos, de ouvirmos o nosso coral, eu quero ler ainda uma palavra do nosso conselho, que assim está descrita. Nós, membros do Conselho Deliberativo, como direção administrativa da Igreja Apostólica, em nome de todo o Ministério Apostólico, apelamos a todos nossos irmãos e irmãs, sem exceção, que obedeçam à doutrina e à disciplina da nossa Igreja corretamente. O pecado existe na Terra desde os tempos mais remotos. Atingiu a Igreja Apostólica Primitiva, porém, ele continua atuante neste mundo, influenciando as pessoas e tentando impedir a caminhada do povo de Deus como povo do Pai e do santo profeta Irmão Aldo. Assim, não podemos permitir que a influência da desobediência venha novamente abalar a fé e o proceder do verdadeiro apostólico, pois sabemos que estamos vivendo a última oportunidade de salvação concedida por Deus, ou seja, o tempo do fim. Queremos que todos sejam herdeiros e que possamos estar juntos na glória celestial, mas para isso é preciso que sejamos como Deus nos criou, perfeitos em obras, fiéis, obedientes, consagrados e santificados. O pecado não pode entrar em nossa Igreja Apostólica como, infelizmente, alguns estão tentando fazer, trazendo costumes e modas mundanas para o nosso meio. Porém, afirmamos que a nossa doutrina e disciplina não mudaram e não mudarão. Desejamos não ser preciso tomarmos medidas severas para manter a vontade de Deus que nos foi expressa por Jesus, através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo.
Cuidado com escândalos e conversas maldosas e tendenciosas, influenciadas pelo poder do mal, para destruir a nossa união. Diga sempre a verdade, não faça intrigas e nem juízo precipitado. Participe das nossas reuniões com amor e fervor. Cumpra seu ministério com determinação e dedicação. Ame e respeite a todos. Seja fiel à disciplina e à doutrina. Agradeça a Deus e aos nossos santos por nos ter escolhido como seu povo nessa terra. Precisamos manter nossa família unida, obediente, fraterna e consciente, para podermos continuar afirmando o que o nosso santo irmão Aldo nos deixou como legado. Somos uma família só. Com esse pensamento, irmãos, ouçamos o coral cantar. O hino, agradecimento e louvor aos céus. Thank you.
bem, prezados, esse deve ser o pensamento de todos. Vou à igreja para agradecer. Como membro, vou ouvir para aprender. Como obreiro, vou ouvir para exercitar. Como pastor, vou ouvir para replicar. Como corista, vou cantar para exaltar. Vou cantar para glorificar e ajudar a glorificarem. Esse deve ser o nosso pensamento, o pensamento de todos nós. Prezados, neste momento final de nossa reunião, quero agradecer a sua companhia, a sua atenção, a sua participação. Agradecer, querido internauta que nos acompanhou, que Jesus, que é Santa Vó Rosa, que o Santo Irmaldo vos abençoe, vos ilumine. Quero lembrar a todos que as nossas reuniões na sede da Igreja Apostólica acontecem quintas, sábados e domingo, com início às 19 horas. Amanhã, especificamente, teremos a Santa Comunhão. Um convite de Deus que eu quero estender a todos que estão na sua casa, a todos que estão aqui presentes. Jesus vos aguarda, eu tenho certeza. Maria Santíssima também, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo. Quem quiser a graça dos céus, faça o seu empenho e venha receber. Serás bem-aventurado. A nossa reunião de Santa Comunhão amanhã terá início às 17 horas e 30 minutos. Todos estão convidados. Espero revê-los e tenho certeza, a Santa Vó Rosa também. O Santo Irmão Aldo, igualmente. Para encerrar então a nossa reunião, queridos irmãos, convido a todos que estão sentados, os convido a ficar em pé, para que nós façamos a oração final. Convido os irmãos a curvar a sua cabeça, a fechar os seus olhos. Nós vamos orar. Bendito Deus, louvado seja o teu nome. O nome de Jesus, nosso Senhor. Ó divino Mestre, temos tanto a te agradecer. E hoje o nosso agradecimento, Jesus, é pela certeza que o Senhor esteve conosco e amanhã retornará de uma maneira muito especial. Amanhã o Senhor, ó Jesus, traz de Deus a vida plena, os milagres, o poder, a autoridade. Vem o Senhor, irmão Aldo, vem a Santa Vó Rosa, vem Maria Santíssima participar daquela reunião. Por isso, desde já era o nosso agradecimento. Mas esse agradecimento, ó Santo Irmão Aldo, ó Jesus Bendito, ó Virgem Maria, ó Santa Vó Rosa, ele se faz pela data de hoje também. Por esses momentos especiais que vivemos, ó Santo Irmão Aldo, onde fomos relembrados pelo Senhor das coisas maravilhosas, belas, magníficas que Deus espera nos oferecer a cada momento. E muito especialmente quando nos reunimos como sua igreja. E hoje, irmão Aldo, aqui estivemos reunidos. O que te peço, o que nós te pedimos, é que primaz, com o poder de Deus, eleve sua mão sobre o nosso viver, sobre o nosso ser, e faça recair em nós, querido primaz, as graças que tanto precisamos. Cada um de nós precisa de algo, primaz. Alguns, por exemplo, precisam de mais humildade. Outros precisam de mais paciência. Outros precisam de mais amor. Outros de bondade. Outros de justiça. Outros de misericórdia. Outros de mais fé. Outros de mais saúde. Outros de mais amor. Oi, irmão Aldo. De acordo com a nossa necessidade, dai-nos dos céus
as dádivas celestiais. Nos fortaleça, primaz, para que o mal, para que o pecado não domine nosso ser, não turve nossos pensamentos, não afaste nossos passos da graça de Deus, do caminho que leva ao reino dos céus, a nossa igreja, primaz. Quero também, primaz, me lembrar daquele irmão, daquela irmã que está aqui hoje na reunião, na sua casa, já ajoelhou, aquele irmão que está com os olhos fechados, as mãos erguidas e os pensamentos abertos e ligados no Senhor, primaz da Santa Vó Rosa. Aquele irmão, aquela irmã que está dizendo, primaz, Santo irmão Aldo, meu filho precisa tanto do Senhor. Minha filha precisa ser abençoada. Está se perdendo. Está se afastando. Está doente, está desempregado. Cada um, primaz, está te mostrando algo que está acontecendo nas suas vidas, que está afetando a felicidade, a harmonia, a paz do lar e da casa, da pessoa. Por isso eu te peço, primaz, em nome de Deus, com misericórdia, com bondade, com amor e poder, atue sobre essas vidas. Afaste o poder do tentador. Afaste as trevas, traga a luz, a paz e a vida àqueles que assim crerem. Primaz, neste momento final de nossa oração, eu quero me lembrar desta caixa aqui, o nosso púlpito, no teu altar. Meu querido irmão, minha querida irmã, doente, enfermo, cansado, abatido, algumas vezes desesperados, escreveu o nome do parente, do familiar, escreveu o seu nome, o nome do amigo, o nome da esposa, o nome do filho, o nome da família. Eles querem vida, irmão Aldo. Eles precisam da tua presença. Eles querem teu poder. Eles querem ser vencedores. Que esse testemunho de fé de cada um dos meus irmãos seja aclamado de graças e bênçãos. Que suas vidas melhores sejam. Que a saúde seja recuperada. Que a paz e a união na casa seja restaurada. Para a honra e glória de Deus, de Jesus e dos céus. Agora me despeço dos meus irmãos e peço, irmão amado, que os anjos dos céus acompanhem a cada um até o seu lar. Lhes concedo uma boa noite de descanso, um bom domingo. E que no entardecer daquele dia possamos novamente aqui nos reunir para participarmos de mais uma reunião que enobreça o nome de nossa igreja e alimente a nossa fé. Amém.